Hoje a gente vem num lugar muito especial, é lindo também, se chama Cataratas do Reno, que fica aqui em Berna. Olha só esse visual, que coisa mais linda! E assim, ó, a bandeira da Suíça sempre tem em todo lugar. Eles gostam muito de expor a bandeira da Suíça nos lugares. Olá, bom dia a todos. Eu tô falando bom dia porque agora são quase 9 horas da manhã. Nós estamos perto de Berna, na Suíça. E aqui, olha só, a coisa mais linda. Pra Suíça, isso aqui é um espetáculo, olha só. Depois eu vou pegar o nome para vocês, porque o nome é em alemão. E aqui é um cantão da Suíça. Cantão, literalmente, é um estado da Suíça em que eles falam alemão, né? Tem umas coisas lindas aqui, ó. Tô com outra luz aqui, então tá ficando meio escuro ali. Mas olha só, nesse ambiente, um pouquinho de uma maquete que tem aqui, ó. Tá até aparecendo a minha sombra ali. Olha que coisa bonita. Esses dizeres em alemão aqui, realmente eu não sei o que quer dizer. Vou ver aqui. Pelo menos eu vou gravar aqui. Quem sabe alguém que fala alemão aí, que nos siga, que nos acompanhe, possa dizer se entender o que está escrito. Olha aí a maquete do lugar. Olha, se você aproximar bastante, parece que é o lugar realmente. É um negócio bem feitinho. Bem perfeito, eu vou mandar na sequência aqui uma foto do ambiente. Aqui no ambiente dessas cataratas é um lugar bem ajustado para que as pessoas fiquem aqui mais tempo. Olha, vocês podem observar aqui, ó, ao centro, algumas arquibancadas que para o pessoal ficar aqui, ó, ali, ó, bancadas de madeira, bancadas de pedra. Pra gente ficar aqui observando a natureza. Todo muito zen. Eu tô meio devagar agora porque é 9 horas da manhã ainda, tá, gente? Olha isso, olha isso. Tem uns trailers aqui, daqui a pouco começa a abrir os restaurantes. Já o pessoal tá chegando. E ainda tô contra o sol. Depois eu quero ver umas fotos normais a favor do sol. Cataratas Rheinfall, Berna, na Suíça. Suíça, sua linda. Norte da Suíça aqui. É uma região tipicamente alemã. Sempre faço essas imagens aqui para guardar tudo na memória. Às vezes a gente esquece, né? É, para a gente que conhece as cataratas do Iguaçu, que também sabe das cataratas do Niágara nos Estados Unidos, cataratas do Iguaçu no Brasil, ela é pequenininha, baixinha. Mas o efeito das águas é uma coisa impressionante. Olha aqui, ó, o pessoal caprichou aqui, o pessoal da Suíça. Tem a bandeira no alto tremulando. Vou ficar usando aqui. Aquela escada ali deve dar umas fotos, umas imagens muito legais. Em cima, um grande castelo antigo, lá do século, sei lá, 16, 15. Aqui tudo é muito antigo. Não sei se a gente vai ter condições dessa vez de entrar lá no castelo. Mas estamos vendo ele aqui por fora. E o efeito da água, né? Aqui é um cheiro forte de peixe. Vimos pescadores por aqui.
E lembrando que pescar aqui nos rios da Suíça exige muito estudo. Não é negócio simples, não. Exige muito estudo. Pelo menos 2 anos de estudo. Não me perguntem por quê, mas os suíços são muito cuidadosos com a natureza. Muito bom. Cataratas do... Ixi, esqueci o nome de novo. Cataratas do Rheinfall, Berna, na Suíça. Olha lá, ó. Eu tô meio que de lado aqui, porque de frente tá o sol. Fotografia contra o sol não dá certo. Tô me aproximando aqui da cachoeira aqui. Vamos continuar. Tem uma escadinha aqui. Escadinha pra mim é problema sério. Suíça, água. Não falta aqui. E olha a cor da água. Olha a cor da água. Perfeição. Linda. Dá pra ver. Talvez aqui no vídeo não vai aparecer. Mas dá pra ver os peixes ali, ó. Gente. Planeta água. Realmente. Água é vida. Olha aí a fonte. Dizem que por aqui é a fonte de toda essa água. Mais uma escadinha para variar. Olha aí uma grata surpresa. Eu tô atrapalhando com esse meu vídeo aqui, né? Mas olha isso. Agora continuando a subir, é muito legal aqui porque, olha aí ó, a fonte, de lado de um casarão aqui, deve ser alguma casa pública, e tem ali uma roda d'água ali ó, vamos ver, ela tá seca, por jeito não tá funcionando há muito tempo. Eu deveria ter trazido meu fone de lapela que ia cortar todo esse barulhão e vocês poderem me entender melhor. Mas tá aí, ó. Olha que coisa linda. E o sol aqui na Suíça, agora tá lá entre as árvores, mas ele está forte, muito forte. Por que que eu tô frisando o sol? Porque todos esses dias que estamos por aqui, foi difícil vê-lo, viu? Foi difícil vê-lo. Do meu lado direito, ainda continuando o vídeo aqui, ó. Olha a água caindo. Olha a pureza dessa água. Eu só estou subindo a ribanceira, como dizem os meus amigos espanhóis. Olha isso. Olha isso. A estrutura aqui é muito linda. Me lembra muito Foz do Iguaçu, Cataratas do Iguaçu. Olha isso. É a força da água abrindo caminhos.
Oh yeah! Oh yes! Deus, obrigado! Teu amor infindo fez tudo isso para nós. Lá em cima a estrada que dá acesso aqui ao local. Daqui a pouco nós vamos entrar na barca. Ou na embarcação, ou embarcadeiro. E vamos entrar na água aí, ó. E também foi criado o alumínio. Interessante, né? Agora nós estamos no barco. Nós vamos chegar lá perto da catarata, né, amor? Cataratas do Rainfall. Eu não sei se é assim, não, mas tudo bem. É Rainfall, é falando em meio inglesado. Olha a cor dessa água. Ai! O português, o meu amigo Zé Abrantes aqui já tá me. Aí agora estamos se aproximando das cataratas. Estamos no barquinho rosa. Aqui. Vamos se aproximar. O nosso barqueiro Martin. Yeah. A nossa guia Maria, nosso companheiro. Sim, sim. Vamos lá, debaixo da. Antes de chegar, olha em cima. O castelo. Castelo da antiguidade. Então, ainda vou descobrir a história. Olha que coisa linda, gente. Vamos chegar bem perto da água. Bem perto. Acabei de perguntar aqui para nossa guia a história desse castelo, mas ainda ela não sabe direito, vai pesquisar. Gente, vai começar a molhar muito agora, vou ter que desligar o celular. Cataratas do Rainfall. Yes! Vou até onde puder aqui, até onde o celular permitir. Meu Deus, é muita água. É muita água. Vou tentar até dar um. Olha isso. É muita água. Vai molhar, vai molhar, vai molhar tudo aqui. Nós estamos bem perto. Uau! Molha, tá molhando já a gente aqui. Uau! Uau! Demos a volta e vamos dar mais uma aproximada. Realmente, gente, é pequeno, tal, a emoção é muito pouca. Quer dizer, a emoção em sentido de perigo, né? Mas
A aproximação dá emoção. Olha. Tá chegando, vou ter que desligar de novo. Olha que isso ainda dá como um prego. Passada a emoção da cachoeira. Olha aí, ó. Aqui é a divisa Suíça. Estamos vendo as primeiras moradias da Alemanha. Aqui, ó. Olha, a Alemanha lá. A vista ao longe. Deve estar aqui a 1 quilômetro mais ou menos. As primeiras moradias da Alemanha. Meu amorzinho tá triste. Ele queria ter ficado lá, mas eu não deixei. Falei, não, você é